Deu carne? Olha, eu tô com um bocado de carne aqui, na verdade. Eu tô com um bocadinho aqui, ó. Foi esse ataque que ele usou em mim. Pegar a galinha. Galinha, vem aqui. Peguei. Já tá escurecendo, gente. Tem que pegar mais carne pra poder ir viajar. Tem umas abóboras ali. Mas não vou pegar, não. Já tem uma plantação de abóboras em casa. De carne já. Tem uns pratos também que eu posso fazer. Aqui é a minha casa. Tenho que deixar ele laçado aqui. Porque eu ainda não me lembro, gente, como é que eu faço pra ele ficar deitado. Tem um comando que eu dou que ele fica deitado. Assim, eu olho o inventário do hipogrifo. Eu posso colocar armadura e um baúzinho. Baúzinho, uma boa, né? Ai, que susto! Oi, é meu hipogrifo me defendendo? Deitando. Morde ele, vem. Morde. Morde, hipogrifo. Não. Hipogrifo, morde. Morde o bicho aqui. Ai. Hipogrifo, socorro. Olha, ele te defende. Tô errando aqui no negócio. Tome, esqueleto. Tome. Não mandei você se meter. Esqueleto vagabundo. Tome! Tá pensando o quê? Vai matar meu hipogrifo? Não, eu te mato, infeliz. Ó, bebê. Tá bem. Ah, não, outro. Uma infestação que tem aqui, cara. Vem aqui, safado. Tome, tome. Vem aqui, safado, Melian. Tome. Se lasque. Esqueleto vagabundo, se lasque. Ninguém vai se meter com o meu bebê. De penas. Momento. Pausa para lanche. Aí, bebê.
Guarda isso aqui. Isso também é bom andar com isso. Tenho graveto. Não tenho graveto aqui. Bastante tocha. Pronto. Pegar mais, né? Leva logo um pack. Agilidade, regeneração. Vamos levar mais uma coisinha. Não tô com madeira, eu faço no caminho. Cadê? Olha, peguei. Vamos pro grifo. Não, meu bebê. Bebezinho de pena, vamos lá. Não, meu grifinho. Eu acho que eu sei qual é a ilha. Nossa, ó. Só fui eu arranjar um hipogrifo, que aqui em casa agora já tá tendo aí hipogrifos, ó. Não! Oh. Tinha que me esquecer, né? Eu tinha que me esquecer. Gente, que gafe que eu cometi aqui agora? Que erro, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus do céu, mas que erro que eu cometi. No lugar, gente, de me pegar e clicar no X pra baixar, pra poder ir lá pegar aquela vaquinha, né? O que que eu fiz? Eu fui e cliquei no botão errado. Eu cliquei, foi no Shift. Tô com tudo de novo. Meu hipogrifo tá aqui. Deve estar rindo da minha cara. Com certeza tá rindo da minha cara. Tudo bem, vamos lá. Dessa vez não vou errar. Ai, ai, já meti a canada. Não, pera. Vambora. Já perdi a vaquinha.
Deixa eu ver, aquela ilha lá não é difícil não, ela é perto de uma vila.